Então, manos, hoje um vídeo diferente, setup 2021. Vou explicar pra vocês um pouco, mano, o meu setup aqui, tá ligado? Um setup bem simples, é um setup bem básico assim, mas me agrada, roda tudo. Então, é uma coisa que eu gosto. O jogo aqui tá na tela, Valorant, né? O jogo que eu mais jogo. Aí, mano, umas skinzinhas minhas. Vamos lá, vamos começar pelo teclado, mano. Esse teclado aqui é um SK64, mano. Ele é 60%, ele é bem pequenininho. Não tem as teclas de atalho como F1, então você tem que apertar FN. E é um teclado muito bom, ele é óptico, muito rápido. E ele tem no AliExpress, ele é um teclado muito bom, mano. De mouse, eu tenho um G403 Hero da Logitech. Outro teclado muito bom, mano, é um teclado excelente, já tenho ele há uns 2 a 3 anos. É um teclado muito bom mesmo. De fone, eu tenho um Zeus RGB. Da Redragon, mano, um teclado muito bom mesmo, tá ligado? Esse teclado, esse fone, na verdade, é um fone muito bom. De setup, eu tenho esse gabinete aqui, mano. Esse gabinete é um gabinete da Pichau, né? Vocês podem ver aqui a logo dele, o gabinete da Pichau. Na configuração, eu tenho os 5 de décima, um ARX 6650 de 8 GB, 16 de RAM da XPG, RGBzinho lá. A placa de placa-mãe é uma H410, bem simples mesmo. Eu tenho esse fãzinho que veio no kit, né, mano? Comprei o kit. Esse fã aí é um Sage X da Pichau também. Tem esses três LEDs na frente. Tô pensando em trocar, tá, minha família? Daqui a um tempo. E temos ali também outro fãzinho, né? Ele é mais forte, pode ver que ele é mais forte do que esse daqui. Que eu queria trocar todos, mas eu vou trocar. Que é da Ryzen Mode, né, mano? Fãzinho muito bom. SSD, tem aqui um SSD de 256 GB da X-Ray Disk, que eu comprei na promoção do AliExpress. Paguei R$90 nele. Eu tenho ele há um bom tempo. E tem um NVMe que não dá pra ver aqui, da Data Falcon 15, 12 GB de armazenamento, né, mano? Deixa eu perceber bem rápido. Um HDzinho de 500, que é o básico. De monitor, mano, monitor de 24 polegadas da famosa LG, 75 Hz. É muito bom, mas é um monitor mais ou menos, tá ligado? Tipo assim, é um monitor muito bom por ser IPS. As cores dele são muito mais bonitas, mas, infelizmente, ele é 75 Hz. Já é bom, 75 Hz, mas é mais ou menos. Eu queria um 144, mas um dia eu vou fazer uma compra, adquirir, né, um 144. Mas, por agora, eu não tenho condição de comprar, então esse aqui me agrada muito bem. De suporte, eu uso um suporte nesse PC, tá, mano? Esse suportezinho aqui da LG, né, mano? Paguei, na época, R$198, alguma coisa assim. Ele é um suporte muito bom, deixa o PC muito mais, né, ficar mais bonito, porque não tem essa partezinha aqui, né, tá vendo? Não precisa do pé. E é muito bom, tá ligado? Muito bom mesmo. Recomendo vocês que tem um PC, comprar um suporte desse, mano, é muito bom mesmo. A mesa improvisada, mano, a mesa não tem marca. Fui eu que fiz essa mesa, eu comprei aqui uma tábua, né, mano, essa tábuazinha aqui, cortei ela no tamanho e eu parafusei, tá vendo aí embaixo? Dois suportezinhos ali, ele fica, a mesa fica inclinada, fica em pé, não cai, não balança, então é muito bom. Eu mesmo fiz isso, foi a parede e tal. Aqui eu tenho um celular secundário, né, mano, um iPhone 7 secundáriozinho, um celular básico. E é isso, mano. De cadeira básica, não tem nada demais, uma cadeira básica mesmo. E no final é isso, mousepad. Esse mousepad aqui, né, é um mousepad, eu comprei na Shopee, mano, ele custou R$30, foi bem baratinho, tipo, muito barato mesmo, tipo, R$30. Eu lembro que eu tinha outro, mas eu comprei esse aqui, mesma promoção. Pode ver que ele tá bem sujinho até, tá vendo? Essa marca aqui é sujeira, mano. Ele suja muito, tá ligado? Mas é um mousepad muito bom, mano. Eu gosto muito dele. E afinal de tudo, esse é meu setup, mano. Deve custar tudo aí uns... Eu não sei, mano, quanto custa, porque eu comprei peça por peça, então é algo muito diferente. Esse celular aqui é um S10 Lite, é um celular mediano, mano, mas eu gosto muito dele pelo fato da qualidade da câmera e essas coisas. Mas é isso, mano, afinal de tudo, esse é meu setup, né? Então, fico com o vídeo aí, mano. Esse vídeo é um videozinho básico do meu setup 2023. Daqui pra frente, quem sabe, mano, eu posso, né, trazer mais outro vídeo do setup, mano, atualizando, né, comprando um 4x4 ou algo do tipo, um modo sem fio, que eu quero também. Mas, por enquanto, esse aqui é o setup, mano, setup bem básico, tá ligado? Mas é isso, família, tamo junto.